eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa terça-feira, 24 de maio de 2022. E ainda continua funcionando, ainda bem que a nossa madrasta ainda não pateou este glitch, o Mercedes-Benz Car to Car. Exatamente. Então, enquanto há tempo, vamos aproveitando, né, e desvendando outros mistérios através desse glitch aqui. Mas deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal. Galera, há bastante tempo, 2 ou 3 anos atrás, eu trouxe com exclusividade um método, né, para a gente estar passando tunagens em veículos que contêm acessórios, podemos dizer assim, ocultos, né? E isso se faz não com veículos comuns. A gente precisa ter veículos específicos para isso, e é o que eu vou estar mostrando aqui. Já estou numa sessão de convite, já fui lá fora para as missõezinhas aparecerem, aquele todo processo, todos os trâmites legais para a gente estar fazendo o glitch, tá? Presta atenção que eu tenho um PR4, é um carro de Fórmula 1, mas qualquer carro de Fórmula 1 vai dar para fazer isso, tá? Se você também tiver um outro veículo que se compra aqui na Solta de San Andreas, se você não quiser gastar muito, então faça com o Phantom, tá galera? O Benefactor Phantom. 85 pratas, baratinho, e ele vai fazer a mesma função que o PR4 também faz, ok? Passar tunagens ocultas em certos veículos. Então eu vou entrar aqui na oficina da Los Santos, né, do evento, vou fazer uma mudança, só que eu quero colocar rodas de F1. Então eu venho aqui em rodas, vou colocar uma específica que eu gosto, ok? E logo em seguida vou colocar uma faixa também, para combinar bastante com essa cor super insana, um vermelho sangue. Exatamente, vou colocar a faixa também para combinar. E galera, um dos veículos que a gente vai passar a tunagem será o Dune, e na verdade é a estampa, ok? E para colocar a estampa no Dune, tem que colocar esta estampa, que é a número 1 do PR4. Estampa número 1 do PR4, para estar transferindo a estampa para o Dune. Exatamente aquele caminhão da Pegasus. Vamos lá, galera. Aquele esquema todo. O amigo já está pronto. Ele vai lançar a disparada. Abrir o menu de interação, venha no evento, venha em disparada, ok? Vai chegar para mim, chegou, eu aceito, ele entra no veículo. Dessa vez eu vou colocar o vídeo um pouco mais numa velocidade um pouco maior, porque eu acredito que a maioria aí já tá por dentro de tudo que tá acontecendo. Quem não souber, veja os glitches passados aí de merda que eu trouxe, tá galera? E aí os tutoriais estão bem mais explicativos, justamente para não ficar uma coisa chata, né? Por isso que eu estou dando uma acelerada maior, para que, né, a gente já tá saturado disso aí também. Então o amigo tomou a tela preta, eu também, ele já voltou para o estacionamento, ele vai ficar aqui até a gente concluir os veículos, lembrando que é massivo. Agora é hora da gente estar desbugando,
né? O mesmo esquema, vem em amigos. Vamos lá procurar o bot que fica lá para ajudar a comunidade. Anahuac 2 para quem é do PS4. Anahuac 1 para quem é do PS5. Para quem é do Xbox, necessita de um amigo numa sessão solo ou de amigos privado no lobby de algum serviço. Ok? Para estar fazendo isso aqui, todo mundo sabe, né, galera? Então, já confirmei os alertas aqui, a gente reaparece, vamos cancelar o CPF do personagem e novamente a gente aparece bugado. E aqui agora é só entrar em uma das missõezinhas que fica aqui, é só abrir o mapa, uma missão, uma corrida ou então uma captura, ok? Pode entrar em uma das duas. Assim que chegar no lobby, a gente vai sair imediatamente. E a gente já reaparece aqui com o veículo. Na verdade, o meu não está aqui, tá, galera? Olha só, vou até abrir o mapa. Ele está aqui, tá invisível. Mas como a gente não necessita mais deste veículo, então vou registrar como chefe do seguro service. Vou solicitar um Buzzard, né? E a gente vai até a garagem que eu deixei lá no Eclipse Tower, ok? Que a gente pode tirar o veículo e colocá-lo novamente aqui dentro. Então, galera, olha só que eu comprei 4 veículos só para dar uma demonstração, tá? O primeiro veículo é esta Blazer Salva-Vidas, que é a dos bombeiros. Se a gente fizer o merge com um veículo comum, vai sumir ali, ó, aquela pranchazinha que vai na frente e também a maleta de primeiros socorros, ok? Exatamente. Nessa Kombi na Surf, se a gente fizer com uma tunagem com um veículo comum, vai sumir a prancha, exatamente, né? E aqui a nossa famosa Saddler, né? Se a gente fizer uma tunagem com um veículo comum, não vai ter opção da gente colocar as ferragens. Nem sequer numa Los Santos, na Arena War, em qualquer oficina a gente não consegue. E aqui, como eu já tenho um Dune já mod, porém eu vou trocar a tunagem e vou colocar também uma estampa. Por isso que eu coloquei uma estampa lá no PR4, que é a número 1. Sem estes veículos específicos, como o PR4 e o Phantom, tudo que a gente fizer sem um veículo específico não vai passar a tunagem. Ok, galera? Passar, passa. Só não passa os ocultos, né? Por exemplo, aqui, ó. Fiz com o PR4. E manteve a prancha mais a caixa ali de primeiros socorros da Blazer Salva-Vidas. Ok? Olha só que eu tô mostrando de novo para vocês verem. Tá, galera? Insano. Muito top. Ok? E é só voltar para dentro da garagem novamente para tá salvando. E agora vamos fazer com essa combosa com a Surf. Mesma coisa, repito, se fizer com um veículo comum, a prancha desaparece e você não tem como colocá-la novamente, ok? Então, são detalhes, coisas, né, que às vezes muita gente não sabe disso, principalmente quem está chegando agora, né? Para quem já é experiente no jogo, talvez saiba disso aí, ou não, né? Então a gente vai passando, sempre quando tem um merge dessa forma, eu gosto de trazer este método, né, galera? Porque muita gente ainda não sabe disso, ok? Agora vamos para Saddler, né? Essa caminhonete icônica do jogo, principalmente do modo história. Veja, galera, que eu tenho uma placa personalizada branca. Tá? Por quê? Porque quando pega a tunagem, vai pegar a placa de veículo do veículo original, né? Então, eu já coloco antes uma placa personalizada para que assim que o veículo fique mod, já pegue a placa. Tá, galera? Olha lá. Ok? Pegou a ferragem, né? Você não consegue colocar essas ferragens
nem na Los Santos, nem na Arena War, em lugar nenhum você não consegue colocar. Só dessa forma, usando o Panto ou então o PR4 ou qualquer veículo de Fórmula 1, vai dar para fazer. Agora é a tunagem do nosso querido Dune. Olha aí, galera, insano, pegou toda a tunagem e por cima ainda de quebra colocou uma roupa bem bacana, que é a estampa, muito fácil, muito tranquilo. Tá aí uma dica para você que não sabia, tá? Creio que a maioria já sabe, mas enfim, resolvi trazer porque vale a pena. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Peça ao amigo para sair lá do serviço, tá, galera, que ele ainda está lá na disparada. É só sair da sessão que já está tudo zero a zero, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.